Hoje não, nesse mês, eu estou na competência da cultura. Então, um ano atrás, eu fiz uma equipe. É uma equipe composta só da prefeitura, pela consultoria e pela equipe certa também. Na qual o vereador participa também desde o início, né, Rafael? E essa equipe que começou a trabalhar com o plano e tem vindo até hoje. As formas de divulgação, vocês devem ter acompanhando pelo jornal, imprensa e tudo mais. A prefeitura também, ela tem um projeto onde ela mensalmente, ela auxilia um projeto, no caso da Jornal, esse projeto de moradia popular. Tá? Esse daí é mais ou menos 100% por mês da prefeitura distribuindo gratuitamente o pessoal de baixa renda. E a questão da cidade legal, o que acaba acontecendo? O governo do estado, no programa Cidade Legal, ele contratou uma empresa, eles, que já fez um levantamento, está fazendo um levantamento junto com o setor habitacional, dos locais e todos aqueles loteamentos que tem que entrar no programa.